Salve rapaziada, beleza? É, vou trazer aqui uma informaçãozinha pra vocês. É, eu tava aqui na madrugada acompanhando a live do, dos amigos aí, né? Que tava em live aí. É, até brinquei na. Uma FTzinha ali na live do, do Luca Gil aí, amigo do canal aí, parceiro aí do canal. E é, eu falei assim, falei assim: ah, antes de eu, de eu dormir ali, deixa eu brincar umas fichinhas no Fightcade ali, né? Depois eu, eu pego e, e vou dormir pra fazer live amanhã, né? Tal, né? Agora, ó, exatamente quase 4 da manhã, 3:50 da manhã, né? Vim jogar com um cara aqui, pá, né? E que aconteceu? O seguinte, pessoal: é ele tomou um combo do meu Yuri, né? A galera, já viu aí que eu faço uns combinhos do Yuri aí? e Ele tomou um combo do Yuri, mano. Aí o que ele fez? Ele ficou parado e a tela travou, ficou preto assim, né? E vocês devem estar pensando assim: ah, o cara quitou, né? Mas se ele tivesse quitado a partida, a, a partida ia fechar, né? Essa tela não ia... Ia ficar o fightcade assim, ó. Só o fightcade normal. Assim, né? E não essa tela preta aqui. É, ou se quando a partida acaba também, a FT fecha sem encerra sozinha. O que, o que aconteceu aqui, pessoal? Ele simplesmente travou a tela do emulador, pessoal. Ele tá lá online, na frente do computador... Ficar a tela travada, esperando eu fechar a partida. Se eu vim aqui no x aqui, ó, tá vendo o x lá em cima? Se eu apertar o x aqui, eu vou perder ponto no ranking. Vai ser como se eu tivesse quitado a partida e perdido de 5 a 0 para ele, entendeu? Ele tá forçando eu a fechar a partida para pra ganhar ponto e subir no ranking. É, então, uma dica aí, sempre quando vocês jogar com alguém... E a tela fica preta desse jeito aqui, ó. A tela ficou preta, mas ela não fechou, porque o cara travou a tela. Ele pode estravar a qualquer momento ali, se ele quiser. Esse não é o primeiro jogador que fez isso comigo. É, outros jogadores já fizeram isso comigo. Só que uma vez um jogador fez isso comigo, eu estava na live do Marcelo de Gamer, de um amigo meu aí, do canal, e eu fiquei assistindo a live dele. Depois de uns 30 minutos, o cara destravou a tela e começou a me bater. Eu peguei o controle de volta e comecei a bater nele. Aí ele, viu, aí ele foi lá e travou a tela de novo, mais uma vez. <laughs> então é uma coisa, infelizmente, até que muito comum aqui no Fight Cage. Eu não sei como é que trava a tela, pessoal. Eu não aprendi esse esse bug aqui do Fight de você travar a tela para você ganhar ponto é, em cima dos outros aí quando você estiver perdendo. Mas é, se eu fechar aqui no X. Eu vou perder de 5 a 0 para esse doido aqui. Covarde CLZ. Olha isso, pessoal. 4 da manhã, praticamente. E o cara me apronta uma, uma dessa daqui. Tudo isso pra subir no rank do Fartcade. Ele vai ganhar o que com isso, pessoal? Ele não subiu na raça, derrotando os adversários. Ele subiu na gambiarra. Se uma hora ele enfrentar um rank B, se caso ele pegar rank B, ele vai levar uma sova. Porque ele não vai aguentar o outro jogador. Ele subiu... Na, na gambiarra aqui, então era é Essa informaçãozinha que eu queria passar para vocês Essa dica aí Se acontecer com vocês, é... a opção que vocês têm É bloquear o jogador, pessoal Bloqueia ele e nunca mais joga com ele Você entendeu? Ignora e bola pra frente aí O que mais tem a é gente para jogar Eu recomendo muito você jogar com amigos Aqui no Fightcade Realmente vir aqui no Fightcade jogar com pessoas aleatórias É complicado, mano Além do o pessoal que xinga muito Pelo amor de Deus, como o pessoal xinga aqui Demais, cara. E quando os caras não aceita perder, faz esse tipo de coisa aqui, ó. É incrível, incrível. Agora, como tem o fight que tá com detector de, de turbo, as coisas assim, mano. A única opção que os caras têm aqui, já que não pode mais passear com um turbo macro, diaba 4, mano, é travar a tela e forçar você a perder a partida, mano. É, é incrível. E quem for jogar aqui no Fightcade, simplesmente eu recomendo que vocês ignorem o rank, pessoal. Não importa se é rank D, E, A, B, foda-se o rank. Esquece o rank aqui. Joga só por diversão. Não foca no rank aqui, porque é uma merda. O rank aqui, infelizmente, tem muita galera que que trapaceia aqui, mano. Esquece. Se alguém chegar para você, pô, eu sou rank A. Fala, ah, legal, cara. Foda-se. Não me interessa o rank. Que isso aqui não serve de nada, mano. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da informação aí. Valeu, falou e fiquem todos com Deus aí. Foi, tamo junto aí.